E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje um vídeo diferente, que é um vídeo sobre notícias do Fortnite, tá? Tô aqui no Twitch deles, eles colocaram hoje aqui uma notícia legal pra quem tem telefone com 4 GB de RAM, beleza? E tá jogando o jogo e o jogo tá com travamento, tá com algum problema, e eles colocaram aqui na página deles o motivo, tá? Vocês façam um teste aí, vocês têm que baixar um programa, procura na Play Store, procura no YouTube aí, tem vários canais que mostra o melhor programa para você limpar sua memória RAM. Pode ser isso, tá? Vamos estar traduzindo aqui para vocês aqui. Ó, eu traduzi aqui, ó. Temos visto relatos de alguns jogadores em 4 GB Android dispositivos que estão encontrando um problema causando mau desempenho, tá? Que acontece? Você tem o seu telefone, ele tem 4 GB de RAM e tá causando mau desempenho, tá travando alguma coisa desse tipo, pode ser que seja esse um dos motivos, tá? Isso é devido a várias aplicações de fundo em execução, deixando o dispositivo sem memória suficiente para o Fortnite, tá? Esse é um dos motivos. E o outro, eles estão, ó, estamos investigando e trabalhando em uma correção, tá? Então se você já tá aí jogando com esse travamento aí, tenta achar um aplicativo na Play Store, procura no YouTube primeiro, porque tem vários canais que são especializados nesse tipo de informação e vai te passar um tutorial de como você baixar o melhor aplicativo para limpar a memória RAM do seu telefone e você focar somente no Fortnite, né? Deixa no comentário aí quem tá com o telefone 4 GB de RAM, o modelo e se você está jogando perfeitamente, tá? Pra gente ter uma ciência aí. Infelizmente eu ainda não posso jogar, o meu é 3 GB de RAM. Eu tenho que melhorar meu aparelho, ainda mais eu que sou youtuber, né? Tem que dar uma melhorada, mas é isso daí, tá? Então eu vou estar deixando também o site para você fazer o seu pré-registro e o link ali também dos aparelhos que estão disponíveis no momento, tá? Então se você ainda não baixou e seu aparelho tá naquela lista ali, você tem que fazer o pré-registro para poder receber um e-mail da Epic Games para você conseguir jogar o jogo, tá? E curtir esse jogo maravilhoso aí que todo mundo tá jogando aí, valeu? Tamo junto aí, um abração, fui!